Olá, pessoal. Eu estava distraída, pessoal. Ela vem olhar pro celular, pra não sei. Vocês, pessoal. É que eu não consigo enxergar nada na tela do celular, pessoal. Onde nós estamos. Ótimo domingo para todos vocês aí. Um beijão no coração de cada um de vocês que vão ver esse vídeo. Sejam muito bem-vindos aqui no canal Sandra Bandeira Família e Natureza. Hoje é dia 10 de 3 de 2024, pessoal. Estamos aqui na famosa prainha de Tramandaí, litoral norte gaúcho, pessoal, que é a capital das praias. Tramandaí. E tem aqui uns botos dando um show, como sempre. E do outro lado, lá o que é? Do outro lado é Embé, litoral norte gaúcho, pessoal. Nós estávamos lá do outro lado numa live, daí viemos para cá. Daí daqui fomos. Vamos fazer já um videozinho para vocês aqui, ó, de todo o coração, com muito carinho, que a gente mostrou para eles na live. A gente vai procurar mostrar para vocês. Então tá aí, pessoal, o povo bem agitado, muito pescador. Eu tinha contado uns 4 botos, pessoal. Mas eu acho que agora vamos descer. Só tem uns aqui nesse grupo aqui de pescador interagindo. Tá uma manhã gostosa, linda, maravilhosa, abençoada por Deus. Está comigo o Silvio também, que é uma benção na minha vida, meu filho querido e amado, que vai dar um oi para vocês aí. Tudo bom, pessoal? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Se não estão, vai ficar agora com esse vídeo aqui, ó, abençoado com essa natureza, com o poder de Deus, né, pessoal? Tudo que Deus deixou aí para nós poder aproveitar, né? Uhum. E aqui nós somos olhos de vocês agora, pessoal, no momento. Lá tá o mirante também, né? Esse dia fizemos vídeo de lá em live, lá de cima do mirante, lá com o barulhinho vermelho lá. Chamado lá Bico das Pedras, também lá do outro lado do Embé, pessoal. Pensa num ventinho gostoso, tá ventando, mas tá um ventinho gostoso. E o sol tá bem quentinho, né, Silvio? Aham, forte sozinho. O sol tá forte, pessoal. Mas tá bom? Tá bom, tá ótimo. Meu filho, já cantamos louvorzinho aqui já, né, filho? Sim. Que louvar é o que... Vai, filho. Nossa, agora me perdi. Sustenta minha fé? Eu não canto, sei, não conheço, de pessoal. Pé. Não vou perder a guerra. Te louvarei em meio às provações, é mais que estratégia. Nós estava aqui, né, agradecendo a Deus aí, ó, esse mar maravilhoso. O pessoal tá pegando bastante tainha, pessoal. Como não agradecer, né, um Deus tão lindo, tão maravilhoso desse, pessoal. Olha tudo que ele preparou para nós, né? Isso que o melhor ainda vai vir, né, pessoal? Porque olhos não viram e ouvidos não ouviram ainda, né? E a gente nem consegue imaginar o que Deus tem preparado para nós depois da vinda de Cristo, pessoal. Tá aí, ó. Maravilhosa prainha de Tramandaí. E os botos tá ali dando show dele. E outra coisa, Silvio, que eu tava pensando agora aqui, tu tem canal? Tem dois canais no YouTube, Silvio, no YouTube. Segredos da Oficina e Silvio Traíra Movimento. Aí, no Instagram, nessas outras coisas, tu não... Tem, mas eu não posto tão seguido que nem no YouTube, né, pessoal? Mas tem no Instagram, tem no TikTok, olha. Por tem tudo bastante aí. Bastante coisa, e o teu sobrinho, Silvio? Eu tenho um canalzinho dele também que é Nolan Criatividades. E o meu irmão fabrica iscas artificiais para trailer, que é a Turbo Iscas, pessoal, que é o Edinho. Edinho Turbo Isca, meu filho queridinho. Até rimou, né, pessoal? Edinho queridinho. O mimoso, como diz o seu Marcos. Tá ali o boto, bem na frente ali. O boto tá bem ali na frente, Silvio? Tá. Falou dos teus dois canais já, então. Ele pegou uma tarrafada de saveiro ali, eu acho. É isso. Falei. Canais e que... Vamos lá, pessoal, assistir lá para ir em movimento para fechar a quantidade de horas que o Silvio precisa lá para monetizar o canal dele lá, pessoal. É bem interessante. Lá ele pesca. Ali, pessoal, ó. A tarrafada de saveira. Uhum. Eu já fiz esse peixe na comissardinha.
Só que essa abelha é que nem um arame farpado. É, ela é pura. É pura espinha. Pura espinha. Pra limpar tem que cortar a barriga dela fora e a tarrafa ela estraga é toda a tarrafa. Só o lombinho, né? É só o lombinho mesmo que dá pra aproveitar dela, pessoal. Sim. A barriga ali, a parte da barriga ali fica só um risquinho. Isso, ela não... é muita espinha. Isso. É seca, não tem carne. E se ele não, e se ele não tirar direitinho... O pescador quer dar até a tarrafa aqui pra não ter que... Quando vê, arrebenta as malhas tudo. Que despescar, rapaz. Ainda mais aqui que é 0,25. É, ela tem uma... trabalhar com essa tarrafa aqui. É, meu, tem uma Deus. Serrilha. Não foi nada, menino. Foi um peixe passando. Foi um peixe passando. Peixe voando. Que legal, pessoal. O pessoal tá aqui por aí. Sardinha, né? Uhum. Põe em conserva, né? Aí eu vi que não era rainha. Quando ele botou pra baixo e correu, eu vi que não era. Bah. Ele botou pra trás, aí foi e subiu pra cima de novo. Bah. Não era o esperado, mas faz parte, não adianta? É, não adianta. A lagarça tá feliz, ó, tá dançando com uma na boca. Ó, não, soltou, mas ela soltou, é muito grande pra ela, ó. É. Ah, elas vêm, né, elas estão acostumadas com o pessoal já. Ah, sim, sim. Ó. Tá esperando uma pequena, né, senhor? É, tá esperando uma menor. É, verdade. Então devolve na água ainda. Cortar e fazer uns filezinhos dela e dar pra elas. Uhum. Elas são arriadinhas também, né? São. Querem mastigadinha, né? É. Olha que lindo, pessoal. Ó. Até o Água do Rio veio dar um beijo pra vocês lá. E pedir pra vocês dar o like aí, ó. Ativar os... Como é que é? Agora até me confundi. Se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar. Não se esqueça de deixar o seu like. Se o Nolo não tá aqui, o Nolo já decorou isso, fala até de olho fechado, mas sim. Já fala até com a boca fechada. Ah, até com a boca fechada. Barco, até vamos nos posicionar melhor aqui pra, é, pra vocês verem. Aqui a tarrafa vem despescar de outro. Pessoal, que ele é tão ruim quando, tá, quando tu tava feio, aquela, eu já, aqueles eu bichos. Eu tô aqui, pessoal, me segurando. Eu já tô com vontade de ajudar ele a despescar já. Eu já tô não, metida. Mas eles não... Olha aí, ó. Eles não ó, gostam, pessoal, pessoal, água. Eles não água gostam que eu ajude. Olha. Corre. Eles não... Eles não gostam muito que ajude, pessoal, porque se a pessoa não sabe tirar, estraga a tarrafa. É. Verdade. Estraga a tarrafa, pessoal. Tá muito gostoso, pessoal. Espero que vocês estejam gostando desse videozinho. Pensa num vídeo delícia de estar aqui. Não dá vontade de ir embora. Dá vontade de atravessar nada aqui, lá, almoçar e continuar. Nem atravessar já. Pedir pro barco atravessar uma comida de lá pra cá. Ah, é, já. É isso aí. Buzina! Buzina! A mãe já quer. E agora, pessoal? Será que eles vão buzinar? A mãe já quer barulho. O pessoal vem pra cá pra. Cadê o barco? Não sei, cadê o barco? Olha o pessoal lá, chegando de alto mar, né, pessoal? Olha o barulhinho. Legal o barulhinho. Do mar, do rio, né? Do mar, né, claro. É, uma mistureba, né, tio? Sim. Uma mistureba. Sem querer, tu
aumenta a minha dor. Essas águas tão serenas vai levando, meu amor. Sérgio Reis, pessoal. E assim ela sumiu, nem sequer se despediu. A chalana vai sumindo lá na curva lá do rio. Se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Pessoal, tem música antiga, que a letra é bonita, expressa sentimentos bons, que a gente canta assim e não é pecado não, pessoal. A gente não gosta de música amarga, bagaceira e louvor aí. E tem certo louvor também, pessoal, que eu acho que é mais vingativo, mais sujo do que uma música dessa antiga do mundo. É o Hino da Vingança. Então eu não gosto do Hino da Vingança. Já umas músicas assim com a letra saudável, que conta uma história da vida de alguém, mesmo que seja fictícia, às vezes é verdadeira, né? É verdadeira também, né? Tenho certeza, no meu coração, convicção que Deus não se entristece, não. Aí a maré começou a dar uma crescidinha. Ah, que ele acertou, mas... Mas maior? Pegou duas tainhas e um siri. E um siri? Vamos ir voltando e encerramos o vídeo, senhor? Vamos, vamos mostrar para o pessoal aqui, né? Mar. Lá tá as pedras, como é que se chama aquilo lá, Sil? Lá os molhos. Os molhos de Tramandaí. Eu acho que a intenção deles antigamente era fazer uma barra de lá, daquelas pedras do outro lado, uma barra bem larga, eu acho. Mas não... Não prosperou, Sil? Mas não colou, não deu certo. Mesmo assim o povo é humilde, né? Vai lá, se diverte, tira foto com tão pouquinho as pedras, né? Sim. E aí, pessoal, ó. Tinha uns dois botos aqui e dois botos mais lá pra cima. Tem lá gente lá dentro do mar lá. É, tem gente lá dentro do marzão, pessoal. Pra quem não sabe, né, pessoal, que é onde se encontra o mar com o rio. É, na é. Praia de Tramandaí, em Bé. O rio Tramandaí vem de um encontro, ó, aqui. Tudo é mar lá, ó. E aqui é o rio. Verdade, pessoal. Aqui entra peixe de alto mar, tem peixe de água doce, é uma mistureba, né, Sil? Bora lá, mas então, lá pra cima tem até traíra. É. Não sei, vai querer ir filmando pra lá, vai querer... Qualquer coisa, dura, só se tiver alguma coisa inadequada, sim. Eu digo só pelo tempo, né, tá em 13 minutos. E até a gente caminhar até lá e... Ah, não sei se a gente deixa isso aqui como pra vídeo, só pra postar durante a semana. Tu quer pausar pra nós ir mais rápido? E poder mostrar pra não ficar muito longo pra eles? É. Pode ser então. Vamos ver, 13 minutos. Não resolvemos ainda, mas está praticamente resolvido. Vem que no carro tem a gente liga e vá por ali, né? Pelo atalho. É. Tá, pode ser. Então tá, pessoal, vamos pausar. Daí depois vai dar. Vai ficar longo, porque eu sei que daí tem uns que não gostam de vídeo muito longo. Vai fechar certinho depois lá passando a beira-mar. Né? Então já voltamos daqui a pouco mais. Bora lá então, pessoal, retomando o nosso videozinho aqui. Tá bem calor, abafado pessoal, aqui, pessoal. Bem calor mesmo. E vamos pegar aquele atalho que tem ali, né? Aqui, ó, na Marinha do Brasil aqui, ó. Posteamos a volta da a beira da Avenida Beira Rio ali de Tramandaí. Vamos pegar aqui, ó. Nesse cantinho aqui que a gente atalha sempre, que o pessoal gosta de vir junto fazer bagunça aqui. Bom dia. Marisa, bom dia. Rodrigo, quem mais dos bagunceiros aí? Maiara. Maiara, de Daniela e tal. Cláudio, mais... Carlos. Cláudio.
muito mais de bagunça de lama ainda, parece. Açu também. É. Açu. Gosto também. A Mari. Todos lá gostam. Silva, Mari. Marli Marchante. Marli de Marchante. Marli Marchante. Aí a aguinha aí, saúde. Destemida, pessoal, não tem medo da água, não. Vamos devagarinho para não sujar o vidro, não sujar os vidros. Pessoal, abençoado o dia que tá hoje, pessoal. Deus é tremendo, né? Que gostoso, ó. Aqui tem o início e o fim, início e fim da ciclovia, pessoal. Ali nesse termina aqui, ó. E se vai, né, Silvio? Acho que até lá onde tem o asfalto, né? Isso. Olha que lindo, pessoal. As dunas. Tá um ventinho bem fresquinho agora. Parece que vai vir uma chuvinha, pessoal. A impressão que dá. A impressão que dá é que vai vir uma chuva. O vento tá bem gostoso. Obrigadão. O carro tava muito quente. Muito quente, é. Tava fechada, né, pessoal? E só batendo de frente. Obrigadão aí vocês, pessoal, tá? Que tem nos ajudado aí, ó. Como moderador nas lives, como membro, com os que dão a curtida, os que assistem. Muito obrigado aí, pessoal. Obrigado mesmo de coração. Obrigado por tudo que vocês fazem pelo nosso canal aí. E um abraço para cada um dos nossos seguidores aí, ó. Nós já estamos com 7 mil e pouco, né, Silvio? Seguidores, graças parece a Deus que é 7 e a vocês. Mil, 129, parece que vou ter que parar aqui, vou ter que ajeitar porque tá pegando a palanca das marchas aqui bem na. Aguinha, não é nem questão de palanca das mãos, a palanca da tração. Aí agora aqui acho que vai dar. Vai querer uma água? Tem que tomar. É, pessoal. Tá muito quente. O vento seca e a gente vai desidratando, falando muito, né? Legal, né? Ver as famílias aí, ó, passeando. O povo brincando aí, interagindo. Muito bom. Bora lá, estamos aqui na Avenida Beira Maldita, manda aí então, pessoal. Rodando aquele ali, meu senhor, vai pra Bahia, daqui a três pedaladas ele tá na Bahia, né, senhor? Pesadinho pra pedalar, não vai nessa? E ele é criança ainda. Forte, gurizão. Tem nosso amiguinho também, aquele que vai, é Davi, parece o nome dele, que vai lá nas lives também conversar com nós lá. O Davi tem 7 anos, parece. Beijão pro Davi, pra família do Davi também. Beijão pro André Mailander. Nós vamos passar pelo prédio agora do André Mailander. Que breve, em breve já está saradão aí em Tarmandaí também. O pessoal saindo do mar tomando uma ducha. É, já estão tomando uma ducha. Tirando pra tirar o sal salzinho, do corpo. Né, senhor? Um pouco de sal, né, senhor? É, um pouco. Um médico ensinou uma vez, pessoal. Um médico bem famoso até. Ensinou que quando tu chega do mar assim, tu, teu corpo, braço assim, passar só nas partes íntimas, te lavar, né, com sabonete. E no corpo não, só tirar o sal mesmo assim com a água do chuveiro. E não tomar banho de sabonete, nem de shampoo, de nada assim no corpo, né, pra não tirar a vitamina que tu pegou no sol. É só uma aguinha mesmo pra tirar a areia, né? E a maresia, assim, o salgado. Então eu tô certo não tomar banho. Só uma vez por ano, assim. Mas tu entra todos os dias no mar, senhor, daí não é toma só banho. Entra no mar. Não, é só quem entra no mar. É só quem pega sol. Ah, pensava que não era pra tomar banho. É, se tomar aquele teu banho de sol ali, que nada, assim. Se tomar aquele banho de sol ali, daí tu não pode tirar com sabão. Pensei que a gente tinha caído, mas não, foi a porta do banheiro que bateu. E só o cachorro veio passar ali na faixa de segurança, atravessar. É, espertinho, não ficar, né, parado lá um pouco pra vocês verem. Eu já tô vendo ele finalizando lá. Que legal, né? Aqui, pessoal, já estamos aqui no Marzão, na frente do Marzão, aqui na Avenida Beira Mar de Tramandaí, pessoal. Tá bem gostoso, ó. Tá meio nublado, pessoal. Às vezes fica nublado, às vezes fica
fica um sol bem forte, mas dá aquele forte. Tá vendo esse cablado, blado, blado? É. Verdade, Jorgeão, um abraço pro Gelson, pra Lia, pra Miazinha lá dos Estados Unidos. Vê se ele vai mostrar pro pessoal o maior jeito que tá, né? Tu é que sabe, tem que ver o tempo que tá de... Tá 20 minutos. De vídeo. Porque daí só o pessoal da live viu o mar, né? Tá 26 graus, pessoal, sensação... E vai sair uma. 26 graus, sensação térmica 29 graus, pessoal. Vamos ver o vento? 18 km leve do sudeste. 18 km então. Tá agora o ventinho. O Silvio botou a gambiarra dele ali, pessoal, no celular pra não. Tá. Vamos dar uma pausadinha, né? Daqui a pouco a gente já volta. Bora lá então, pessoal. O marzão, olha lá. Pô, mas tá limpo. Não, nem tanto também, né? Tá limpo, mas não tá tão limpo, né, mãe? Mãe, tá limpo, mas não tá tão limpo, né? Tá. A mãe não tava aqui agora, pessoal. Tava só olhando o... lado ali, prestando atenção, ó, lá o prédio do André Mailander lá. Ó. Só tava o corpo aqui, só. Só o corpinho, tio Silvio. Aí, André, ó, logo, logo tu vai estar tá aí, ó. E tá preto pra lá, pessoal, ó. Meu Parece Senhor. Que vai vir um temporal. Parece? Vai vir, Silvio? Olha, eu acho. Então vamos mostrar o marzão pro povo aí, vamos se arrancar. Ah, aqui. Antes que eu esqueça, um abraço pra Simone. Ah, de gravata aí. O Anderson. O Anderson, seguidores. De gravata aí, nossos queridos seguidores que encontramos agora ali, pessoal. Eles falaram. Na Avenida que... Beira Rio. Eles não, no caso. Ela falou que já segue gente há tempo já. Desde o início ela nos segue. Beijão, Simone, querida. Um abração pro Anderson também. Muito obrigada aí por você estar sempre com nós aí. Tá bom? Isso aí é que nos ajuda aí o nosso canal a crescer. Pessoal, aí, pessoal do céu, ó. Que calor! Marzão maravilhoso, o povo aproveitando. Tá a sensação térmica de 29 graus, pessoal. Tá 26, sensação de 29. Vento 18. 18 km por hora do sudeste, né? Não sei. Vamos ver de novo. Vou ver porque esse povo merece o melhor dessa terra. É, 26 graus, sensação térmica 29, vento é sudoeste. Agora 18 leve do sudoeste. Então tá aí, pessoal, nosso domingo aí de Tramandaí. O Silvio vai postar hoje mesmo esse vídeo, né, Silvio? Tá, não, o praia tá escuro, senhor. É, tá feito. Vai hoje mesmo. Gostado desse videozinho aí, pessoal? A gente só acabou a live lá, já lembrou de vocês que gostam do vídeo aí, ó. Fez com amor, agora tá vindo dentro da chuva lá, pessoal. Mostra pra lá, pessoal. Se... Aí, pessoal, acabou o espaço ali do celular, temos que apagar alguns videozinhos pra conseguir encerrar. Mas vamos mostrar agora. E os pingos já começaram a vir já. Temporal, pessoal. Já começou o chuvisco? É, mas não sei, a nuvem parece ser pequena. Parece. Deu uns pingos, mas deu, acho que foi daquela nuvem que passou lá. Então olha lá o açul desse lado aqui, ó. Olha e lá. Agora tem as folhas que tava, vocês vão ver aqui em cima dos prédios. Também. Olha lá. Uhum. Lá é chuva, pessoal, em cima dos navios, lá é chuva. Foi que deu uns pingos aqui então. É. Olha lá, tá bem bonita. Sim, sim, vamos mostrar, tá mostrando lá que tá bonito. Bonito, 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 bonito. Ixi. Preto, preto, preto. O André Mailander mora por ali. Olha lá, pessoal, aquele azul anil lá, ó. Em cima daquele prédio lá, ó. Maravilhoso. Olha a chuva. E a chuva tá chegando, pessoal. E nós já estamos se arrancando, vamos se despedir aqui com vocês nesse marzão aí abençoado, né, senhor? Com certeza. Por Deus.
Muito obrigada aí, pessoal, tudo que vocês têm feito aí, ó, pelos canal, por tudo. Agradecida ficamos quando vimos a Simone hoje no caminho lá, ela e o Anderson. Gratidão no nosso coração por esses nossos seguidores lá do canal. Uma semana de bênção, com muita saúde, muita paz, muito dinheiro para vocês aí. Que Deus dê uma semana de sucesso para cada um de nós, pessoal. E é a gratidão, a palavra certa que define tudo que vocês têm feito pelo canal aí. É Deus e depois vocês, pessoal. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo quanto tem feito pelos canais, pelas curtidas, pelos compartilhamentos, aos novos inscritos também que estão chegando nos canais, né? Aos membros dos canais, né? Aqueles que nos patrocinam, que não patrocinam, moderadores, seguidores. Muito obrigado a todos aí, pessoal. Que Deus continue abençoando vocês cada vez mais. Em nome de Jesus. Amém, pessoal? Beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Aí, pessoal, chegou a chuvinha. Como o vento se uns pingos bem grosso, mas já se foi, eu acho também. Acho que é uma nuvem mesmo. É uma nuvem. Nuvem passageira, pessoal. Só não sei o tamanho dela, né? É. Boçou o vidro aqui molhadinho, chãozinho aí, pessoal. Só entramos no carro e a chuvinha começou. Pegou, olhado. E a hora que ela pegar de vez, vai derramar a tropa.